Como estudar em reta final? Então, eu separei em três tipos de alunos em função do momento que ele está no estudo das matérias. Então, pensa assim, eu basicamente chamo de aluno iniciante, intermediário e avançado. Não pense em resultado, pense em o quanto ele conseguiu avançar no estudo das matérias, o quanto esse aluno conseguiu estudar o edital que ele precisa, que ele está focando. Então, vamos lá. O aluno iniciante, ele basicamente não estudou nem 25% do edital. Se ele não estudou nem 25% do edital, e ele está em reta final, filho, mentalidade aí de concurseiro mais maduro para você. Você não vai ser aprovado. Você provavelmente vai ser reprovado. Então, o teu foco é experiência e sorte. Basicamente isso, tá? O foco, nesse caso, é experiência e sorte. Por quê? Provável reprovação. Você vai ter que aplicar o estudo reverso para a maioria das matérias para poder ser alguma coisa viável. Então, o foco para você vai ser basicamente avançar o mais rápido possível, desesperadamente. Foco nas matérias de maior peso, e aí pode ser, nesse cenário, como a Pamela perguntou, de focar assim, cara, paciência, vou estudar o que mais cai e o que tem maior peso na prova. É eficaz? Não. É eficiente diante do cenário? Sim. Então, pode ser uma boa estratégia. Principalmente se você tem alguma esperança de fato de se aprovar nesse concurso. Se não, cara, segue o normal, segue feijão com arroz, você sabe que vai ser atropelado, mas você tem uma preparação que vai te dar base para outro concurso. Então, quem estuda para concurso sério, pensa sempre no longo prazo. Olha, eu vou fazer isso, para depois me preparar para aquele outro, para daquele outro, e num desses eu vou ser aprovado e conseguir lograr êxito, ter meu resultado e beleza, aposentei as chuteiras. O aluno intermediário é aquele cara que já estudou 50, 60% do edital, ainda falta um bocado, dificilmente ele vai fechar o edital até a prova, mas ele sabe, se ele tiver uma boa estratégia ali, ele consegue morder uma boa colocação, uma vaguinha. Então, o foco desse aluno estudar, acertar o que você já estudou. Então, cara, esses 50, 60% do que você já estudou, você tem que acertar na prova, de todos os jeitos, cara. Tu tem que acertar essa merda na prova, não pode errar. Porém, você tem também que ter uma ênfase em pegar a teoria do que mais cai, do que tem maior peso. Então, ó, a teoria do que mais cai, do que tem maior peso, cara, dá teu jeito. Tem 2, 3 meses até a prova, estuda essa porra. Vai. Agora, foca em muita questão, muita revisão do que você já estudou, porque isso tu não pode errar. E muitas vezes, e digo isso até, é uma experiência mais prática, né? De acompanhar aluno. Não posso dizer que tem estudo dado a respeito disso, mas aí dá licença aqui, professor. Por observação, se você conseguir acertar tudo, ou quase tudo, do que você sabe, mais uma ênfase no pontual ali, do que mais cai, do que tem maior peso, cara, você tem uma boa prova. Pode ser que você esteja reprovado, pode ser que você esteja no cadastro de reserva, mas você consegue uma boa prova, um bom resultado. Beleza? E, obviamente, fazer muito simulado, porque a tua estratégia de prova tem que ser campeã, principalmente se você for uma prova CESP e uma prova FCC. CESP por conta do certo e errado, né? Então, a estratégia de prova conta muito. Às vezes, se você com uma nota baixa consegue ter uma boa colocação por conta das questões em branco que você deixa, não perder muito ponto. E uma prova FCC, às vezes FGV, você tem que treinar muito tempo para poder chegar na prova, principalmente se for uma prova pesada, prova da área fiscal, prova da área de tribunais de conta, você ter a estratégia de tempo para poder conseguir dar conta e fazer direito ali a prova. Agora, treinar também muita discursiva para poder chegar bem, caso a sua discursiva esteja corrigida, você tem um diferencial. A maioria dos alunos vai mal na discursiva. Então, você conseguir estar ali dentro do limite para ser corrigido e ter um diferencial na discursiva faz uma diferença absurda para a sua colocação, mesmo você tendo uma preparação mais ou menos ali na prova. Beleza? Agora, se você está avançado, você chegou no pós-edital, 80, 90% ou mais do que cai na prova já estudado, estudou direitinho ali, já viu tudão, esse é o aluno ideal, cara. Esse é o aluno que tem chances reais de passar. A maioria dos alunos que são aprovados chegam mais ou menos assim.
Então, você já estudou 80%, 90% do edital antes do edital ser publicado, vai fazer só uma adaptação ali do que mudou, okay, vai cair uma coisa nova, um assunto novo na matéria tal, ou uma matéria nova. Então, você tem que focar e matar nas primeiras 3, 4 semanas, no máximo, matar essa teoria do que falta. Dá um gás, dá um gás ali desesperado, matou essa teoria do que falta. Agora você tem questões de revisão até o infinito, até a tua prova. Fazer muita discursiva, muita, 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 porque você tem que ir bem. E treinar tempo, treinar estratégia de prova com afinco, no mínimo 4, 5, 6 simulados aí até a sua prova, para você treinar isso, treinar as variações, a sequência da prova, o que que mais pega, o que que mais cansa você. Você está com corpo e mente preparado para a prova. E fazer uma análise de desempenho detalhada para saber os pontos que você tem que enfatizar na sua revisão. O que que está tendo mais dificuldade, o que que você está tendo facilidade, o que que está pegando mais na sua preparação para você revisar a teoria pontualmente, tá? E, galera, principalmente para esse, óbvio que serve para todo mundo, mas principalmente para esse aluno que já está numa pegada, numa batida forte, você tem que ter muito equilíbrio para chegar bem. Reza se você é de reza. Medita se você é de meditação, faz exercício de respiração, faça exercícios físicos, nem que seja 2, 3 vezes na semana, algum tipo de exercício físico que te gere equilíbrio. Busca muito, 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 muita harmonia, se puder, se for possível, dentro da sua família, da sua casa, para que você chegue equilibrado e bem para a prova, porque isso vai fazer muita diferença. Porque se você está nesse nível, você conseguiu fazer uma análise bem boa, você sabe que você é bom, que você é ruim, que uma boa estratégia de prova, já tem um bom resultado simulado, teu maior desafio vai ser repetir tudo isso que você já fez no dia da prova. E para isso você tem que estar bem, mente bem, corpo bem, para poder chegar ali equilibrado e dar o seu melhor.